Paso do tamarim, tá abusou. A tu do lado demais de tchons em instituição. És uma zedida. És uma família e construiu um dança. E, sim, e, cuti. E, cuti. Uma prova de zero por isto. Na ndiqni sot me historinë e trishtë të vogulushes Eriselda. Jemi live me gazetaren Odeta Dume, ora 16 në Report TV.